máquina de costura, que é uma mini máquina de costura, tá? Então vamos lá. Espera aí que eu já volto, que eu vou pegar ela. Pronto, gente, eu já peguei ela, tá? Essa daqui, olha. Essa é minha máquina de costura, tá? Ela é assim, olha. Na verdade, eu tô botando assim, que é igual com um grampeador. Que eu não estou ainda acostumada, mas eu já consegui fazer roupas, tá? Essa daqui é minha essa daqui é minha boneca, tá? Que essa blusa daqui eu que fiz com a máquina de costura, tá? A saia também, tá? Ficou assim, ficou tipo a Ritinha da Força do Querer, dançando aquela história. Eu ainda não fiz muitas roupas ainda. Essa daqui que eu fiz por enquanto, que eu ainda estou pensando o que é que eu vou fazer, tá? Gente, é muito bonita, tá? É branca. Eu queria que fosse rosa, mas tudo bem. Veio com essa agulha aqui. Olha, essa é a agulha. Essa daqui, isso levanta para poder botar o tecido que você quiser, para poder fazer algumas roupas, tá? Eu também fiz algumas coisas nas minhas roupas normais igual a essa, que minha mãe fez um babado no negócio embaixo. Aí vem com essa linha aqui, essa linha gigante aqui, ó. Veio com um bocado de coisa, veio com esse saquinho aqui, que eu botei um doce aqui dentro, mas veio com esse saco. Veio com alguma coisa dentro de botar, isso daqui, galera, olha. Para poder botar um negócio, tá? Que bota uma linha grande, sem ser essa daqui pequena. Vai botar uma linha grande aqui e tirar, se você quiser também. Pode tirar esse daqui, pode tirar. Mas eu boto aqui a linha grande. Mas hoje eu não botei a linha grande, por causa que minha mãe não sabe onde é que tá a linha grande. Veio com... Aqui, galera, aqui é onde se faz a costura. Você é só apertar aqui em cima, ó, e já vai descer. Tipo aqui, pera aí que eu vou dar um exemplo. Você vai levantar essa parte aqui para poder botar o... Ai, tu solta assim mesmo, não, mas não quebra. Levanta essa parte, tá? E você bota o tecido aqui, olha, onde está levantado. Aí você desce, tá? Agora é só você apertar que vai aqui. Eu vou costurar aqui e vou mostrar pra você. Daqui a pouco eu volto. Aqui, galera, olha. Não sei se dão pra ver, que é um pouco branco, mas tem uma parte aqui, ó. Tem a parte aqui que está com essa linha aqui, olha. Essa parte branca aqui foi a parte que eu costurei, tá? Aqui, ó. Essa foi a parte que eu costurei agora, tá? Com a minha máquina de costura. Então, galera, esse foi o vídeo, tá? Deixa o seu like e também deixa a sua inscrição aqui no canal, tá? Aperta o sininho para poder não perder nenhum vídeo. E sai de Mariana Cruz, que sou eu. Bye, bye!